Estou aqui hoje para falar de um cabra bom de Vila Velha, Ricardo Quiabay. Nosso vereador já há 6 anos, o homem que mais aprovou projetos em Vila Velha, ou melhor dizendo, projetos de lei. Você entra no site dele, se você não o conhece, ricardoquiabay.com.br, e você vai ver o lindo trabalho que ele vem fazendo pelo nosso município. Hoje eu estou aqui para pedir o seu voto, com a certeza de que Ricardo será um grande deputado estadual. Lembre dele no dia 7/10, 23-222. Obrigado.